Então, diferente de um cartório, de banco de dados de uma empresa, que você pede permissão, enfim, tem uma burocracia para você acessar a informação, na blockchain tem literalmente um site, você pode entrar, e lá você tem todas as transações desde o início da blockchain. Você pode ver todo mundo que fez alguma coisa lá, quanto pagou alguma coisa, para quem transferiu, que hora foi, quanto pagou de taxa, você pode ver tudo, né? Então, é um banco de dados transparente, um banco de dados público, que dá muito mais segurança em certos pontos, né? Realmente, cara, será que, por exemplo, se eu dou um dinheiro para uma ONG, será que a ONG está realmente botando dinheiro onde ela falou que está botando? Então, você consegue realmente agora ter essa rastreabilidade, digamos assim, né? De transparência, gastos financeiros e várias possibilidades também.